E as pessoas ficaram em casa. E leram livros. E ouviram música. E descansaram. E fizeram exercícios. E fizeram arte. E jogaram. E aprenderam novas maneiras de ser. E pararam. E ouviram mais fundo. Alguém meditou. Alguém rezava. Alguém dançava. Alguém conheceu a sua própria sombra e as pessoas começaram a pensar de forma diferente e as pessoas curaram e na ausência de gente que vivia de maneiras ignorantes, perigosos, perigosos, sem sentido, sem coração até a terra começou a curar e quando o perigo acabou e as pessoas se encontraram eles ficaram tristes pelos mortos e fizeram novas escolhas, e sonharam com novas visões, e criaram novas maneiras de viver e curaram completamente a Terra, assim como eles estavam curados. Esse poema chama Curar, é de Kathleen O'Meara, ela é do século XIX. Parece que ela escreveu em 1969, quando ela tinha 30 anos. O mundo dá voltas, né?